Sou Carlos Urrata, expert de peixes e frutos do mar do Zona Sul, e hoje vou fazer para vocês uma deliciosa receita de um tartar de bacalhau. Aproveita! Vou pegar aqui a batata doce que eu descasquei, vou passar na minha mandolina aqui para fazer umas palhinhas bem fininho. O óleo bem quente aqui, espero ela ficar aqui bem douradinha, deixar aquela escorrendo. Agora vou pegar aqui os feijões de soja verde, famoso edamame. Vou dar só um susto nele aqui, água fervente. E depois já coloco aqui num bowl com gelo. É a posta de bacalhau já dessalgada. Vou tirar aqui toda a parte que tem espinhas. Vou usar só o filezinho mesmo. Eu vou cortar aqui em cubinhos. Alho poró, fatias bem fininhas. Cebolinha também vou cortar bem fininho e vou cortar um pouquinho também nesse sentido mais envezado. Vou colocar já tudo aqui nesse bowl. Lemon pepper, sal do Himalaia, flor de sal, meio limão siciliano, salsa. Misturo aqui também no bowl, uma quantidade bem generosa aqui de azeite. Vou misturar bem aqui, cozinhando um pouco no limão. Cebola roxa, corto bem fininha. O nosso lemon pepper por cima, mais um pouquinho do sal. E aqui está então o nosso tartar de bacalhau aí bem temperadinho. Bom apetite!